Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu me chamo Mário, aqui do canal Mário das Antigas. Acabei de chegar da festa que teve na Vic com o show da Tatsaki. Tá, o sol está raiando, mas eu estou aqui vivo e forte. Ao contrário de outras pessoas, né? Tem outras pessoas que estão mortas aqui. Isso aqui é no Free Fire, a noite toda e fica assim no outro dia, ó. Então pessoal, vou mostrar um pouco do que aconteceu lá, o show, tá? É da Tatsaki, a foto dela tá aqui. E antes de começar, eu já faço aquele pedido. Deixa um like aí pra ajudar, porque toda vez que você deixa um likezinho, você indica meu canal para outras pessoas. Se inscreva se não for inscrito, ativa o sininho, porque aqui não tem data certa de sair vídeo. Toda vez que eu lançar, você vai ser notificado. E em breve esse vídeo vai estar no meu IGTV, tá bom? Meu Instagram tá aqui, vou deixar linkado na descrição também. Quer falar alguma coisa aí, Belinha? Hã? Pode reclamar. Ó, dormiu tanto que chega a derramar ela no olho, né? Eita. Então é isso, pessoal. Bora? Bora? Bora, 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 bora. E o som da minha voz não foi captado por conta do som da música da boate. Mas eu gostaria muito de ressaltar esses novos cenários em neon que chegaram. Enquanto isso, a Tatsaki já estava se preparando para sair do hotel e ir para a boate. Olha só. E enquanto ela não chega, vamos dar um pulo lá na pista de house. Vamos ver como é que está a movimentação lá. Durante o meet and greet, não foi permitido fazer nenhum tipo de filmagem ou tirar foto do próprio celular, a não ser a foto que a própria casa disponibilizou. Com vocês, Tatsaki! Tatsaki cantou, dançou, encantou, colocou a galera pra cima na animação. Então, no final desse vlog, eu vou colocar mais uma música do show dela. Bora!
Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like. E agora tem mais uma musiquinha da Tatizaki aí pra vocês. Abraços!